Olá a todos e bem-vindos de volta aqui ao canal. No vídeo de hoje vou contar-vos umas quantas coisas que mudaram desde que eu comecei o meu canal do YouTube. Mas antes de passarmos para o vídeo, eu queria só chamar um bocadinho a atenção. Eu sei que vocês não deve ser a primeira vez que ouvem isto do YouTuber que vocês estão a ver, tanto no Instagram como aqui no YouTube. Nós estamos a tentar avisar os nossos subscritores que o YouTube está um bocadinho estranho. Portanto, ele não está bem a trabalhar a nosso favor. Por isso, o que eu vos vou pedir é, visto que o YouTube tem estado a retirar subscrições a pessoas já subscritas, não tem estado a mostrar os vídeos na caixa de subscrição dos subscritores até passado cerca de uma ou duas horas, ou até um dia ou dois, já ouvi isso também, e nem sequer mostra também no próprio canal da pessoa. Uma coisa que eu vos peço é para ligarem as notificações. É mesmo importante porque às vezes é a única forma que vocês conseguem aceder aos nossos vídeos é se clicarem na notificação, porque senão de outra forma não conseguem encontrar o vídeo. Ou então seguir pelo Instagram, que é onde eu pelo menos publico sempre o link no Stories, onde vocês conseguem fazer o swipe up para irem ver então o meu vídeo. Por isso, o que eu vos vou pedir, se vocês querem ver mais vídeos meus, querem estar a par de todos os vídeos que eu faço, ou então não, se não quiserem, então isto passa-vos por cima e continuam para o resto do vídeo, mas eu agradecia um apoiozito. Então o que é que vocês podem fazer é, em primeiro lugar, obviamente, subscrever o canal ou verificar que ainda estão subscritos ao canal. Em segundo lugar, é ligar as notificações, cada vez é mais importante. É um bocado irritante, eu sei, mas malta, é o que nós estamos a tentar resolver, não há grande volta a dar. E em terceiro lugar, é seguir pelo Instagram. Eu acho que estas três coisas são assim importantes para vocês estarem sempre a par de novos vídeos. Então, para o vídeo de hoje, eu trago-vos assim uma lista de coisas que eu tenho reparado que mudaram um bocado em mim desde que eu comecei este canal. Eu já tenho este canal há cerca de 2 anos e qualquer coisa. Não tenho a certeza, será que está a fazer quase 3 anos? Nós estamos quase a fazer 3 anos aqui no canal. Não tenho a certeza, tenho de verificar. Mas pronto, já estou aqui há algum tempinho. Não muito, mas há algum tempo. E eu tenho notado algumas coisas que mudam, tanto em relação a como as pessoas lidam comigo, como eu sou ou como eu me comporto. Por isso, eu achei que podia ser interessante trazer-vos isto aqui ao canal, porque me apeteceu partilhar estas informações convosco. Por isso, como vocês sabem, eu vou partilhar. Eu, entretanto, estou a sentir imenso este look de hoje. Estou a sentir a camisola amarela, porque chegou a primavera, mas ainda não é bem primavera, por isso estou a representar assim com o lábio mais escuro, que representa as nuvens escuras lá fora, que por acaso hoje não há, mas honestamente, amanhã deve haver, ou depois de amanhã deve haver, estou a sentir assim o look. Vamos lá então passar para as coisinhas que mudaram. Em primeiro lugar, há uma coisa que eu achei muito engraçada, que eu juro que não sei como é que isso... Quer dizer, tenho uma ideia de como é que pode ter acontecido, que é, as pessoas agora tratam-me por Ritinha. Eu nunca fui Ritinha na minha vida, sério, eu nunca fui. Foi preciso chegar até aos 27 anos para me chamarem de Ritinha. Porque eu, como o meu nome é pequenino e eu sempre tive imensa pena, por isso é que eu nunca gostei assim imenso do meu nome quando era mais nova, porque eu queria ter um diminutivo, queria ter uma alcunha, qualquer coisa que não fosse Rita, mas como Rita é tão pequeno, pronto, as pessoas tratavam-me por Rita. E foi preciso chegar aqui ao YouTube para as pessoas passarem a tratar-me por Ritinha. Tanto vocês aí desse lado, como amigas minhas do YouTube, tratam-me por Ritinha, que é estranhíssimo para mim, porque isso nunca aconteceu antes. Mas também me deixa bastante feliz, porque pronto, é assim uma alcunha que eu nunca tive, se bem que não é um diminutivo, é assim um... qual é que é o oposto de diminutivo? Não estou bem a ver, mas pronto, vocês percebem. É uma alcunhazinha assim fofinha que eu nunca tinha tido antes, mas agora tenho, pronto, agora se me quiserem chamar Ritinha, estejam à vontade, as outras pessoas fazem, portanto. Outra coisa que eu reparo que agora acontece bastante, que é, eu agora preocupo-me com as coisas que eu visto ou com o meu aspecto físico quando vou sair de casa para ir a um centro comercial, por exemplo, ou uma coisa assim do género. Eu antes não me preocupava de todo. Se me apetecesse arranjar, arranjava-me. Se não me apetecesse arranjar, me arranjava e estava-me completamente a lixar, porque eu tinha assim o ponto de vista de as outras pessoas estão a viver a vida delas, elas não querem saber de nós. Vocês cruzam-se com alguém na rua, essa pessoa está a viver a vida dela, não quer saber de vocês. Portanto, eu sempre andei um bocadinho na vida do género. Eu faço... Pronto, eu visto-me bem se me apetecer vestir bem, se visto-me mal se me apetecer vestir mal. Não é se me apetecer vestir mal, é se não me apetecer fazer o esforço, mas nunca me preocupei ativamente com o que é que será que alguém vai pensar se me vir assim vestida. Agora, continuo a fazer a mesma coisa. Não é bem igual, portanto, se me apetece ir arranjada, vou arranjada. Se não me apetece esforçar, não me esforço.
mas agora eu preocupo-me para o caso de alguém me ver ou me reconhecer em público. Já aconteceu mais do que uma vez eu estar em modo fato de treino no centro comercial, fui ao Colombo e estava naqueles dias em que eu só precisava de dar uma volta para espairecer. Só preciso de dar uma volta para ver se tiro aquele mood naqueles dias assim mais irritados ou um dia mais meh. Então lá vou eu para o centro comercial, meio fato de treino, meio coisa, meio descabelada, desmaquilhada. Mas agora, a diferença de antes para agora é que agora eu fico mais preocupada, fico sempre a pensar, bem, se eu for reconhecida hoje não é o melhor dia para isso, porque não estou a representar Rita Serrano ao seu melhor, não é? Mas pronto, é assim, se me virem pela rua, aviso já, disclaimer, se me virem pela rua e eu estiver de fato de treino e desmaquilhada e um bocado descabelada, não me levem a mal, estou só a viver a minha vida. Uma coisa que eu tive de adaptar a minha personalidade, tive mesmo de adaptar a minha personalidade, porque eu nunca fui assim, mas tive de reunir os meus chakras para adaptar a minha personalidade a este facto que é trabalhar no YouTube, é ter de ser bem mais calma e mais tolerante em relação às outras pessoas, nomeadamente a comentários mais chatos, a pessoas um bocadinho mais desagradáveis ou bastante mais desagradáveis. Eu, na minha vida pessoal, portanto, a Rita, não tolera esse tipo de coisas. Eu não tolero esse tipo de coisas, eu odeio faltas de respeito, acho que é daquelas coisas que me deixa mais irritada, é quando sinto uma falta de respeito. Mas a Rita, youtuber, tem de ter muita calma. Tem de ter calma, tem de respirar fundo antes de responder, se é que respondo ou não. Tem de analisar bem as coisas, tem de pensar do ponto de vista de outra pessoa, tem de pensar, coitadinha, esta pessoa é triste. E hoje apeteceu-lhe vir deixar um comentário no meu vídeo. É só isso, Rita. É só isso. Mas a verdade é que há muitos comentários muito desagradáveis que uma pessoa sente logo a necessidade de se defender em relação a comentários mais chatos, porque vocês na vossa vida, se alguém vos ofender, vocês sentem a necessidade de se defender, não é? É a mesma coisa connosco. Nós não somos as rainhas da razão ou as rainhas da calma, não é? Nós somos pessoas normais. Portanto, reagimos às coisas como as pessoas normais reagem. Portanto, isso foi uma coisa que eu tive de adaptar e acalmar um bocado e parar um segundo, não fazer imediatamente aquilo que eu quero fazer, que é responder à letra e mandar aquela pessoa para um sítio que eu cá sei, que muitas vezes dá-me essa vontade. Não. Tenho de me acalmar, respirar fundo, dar uma hora ou duas, talvez com a resposta já escrita, mas não enviada, e passado uma horinha talvez vá lá apagar a resposta e quem sabe bloquear o utilizador do meu canal ou apagar o comentário, porque, minha gente, uma coisa é críticas construtivas, outra coisa completamente diferente é pura e simplesmente ofender. E ofensas eu não é cá comigo, não estou para isso aqui no canal, portanto, quando é assim, ou bloqueio o utilizador do meu canal ou simplesmente apago o comentário. Esta é uma que é um bocado a sina dos youtubers, criadores de conteúdo, é que tudo é conteúdo. Portanto, eu se vou ao centro comercial, tudo o que eu estou a ver, tudo o que eu estou tipo a mexer, lojas e produtos, e tudo é conteúdo para mim. Tenho de ver conteúdo em tudo o que é sítio, porque nós temos de fazer tantos vídeos e de criar tanto conteúdo para vocês que às vezes ficamos um bocado sem saber o que fazer, que conteúdo é que vamos produzir, o que é que vamos falar, que temas é que queremos falar. Então, eu vou à rua, vou à baixa, estou a pensar, isto pode ser conteúdo giro. Vou lavar a cara, estou a pensar, isto pode ser um conteúdo giro. Estou na Primark a ver coisas, estou a pensar, isto pode ser conteúdo giro. Tudo é conteúdo. Eu olho para a Niki e penso, tu és um bom conteúdo. Portanto, é um bocadinho difícil desligar aquele switch de estar a trabalhar para não estar a trabalhar, porque a mente nunca para. Estamos sempre a pensar em coisas novas para fazer, novos vídeos, novos temas, é assim, não dá para parar. Esta é uma que eu adoro, porque junta um bocado as coisas que eu mais gosto de fazer com estou a trabalhar, que é ver YouTube, é pesquisa. Honestamente, para mim, há dias que eu ou não consigo gravar ou não estou no mood para gravar, e vocês sabem que eu não gosto de gravar vídeos quando não estou no mood, não estou bem disposta ou estou um bocadinho mais, sei lá, mal disposta ou com uma cara mais fechada, eu não gosto de gravar nesses dias. Portanto, nesses dias um bocado de folga, não é bem folga, mas pronto, eu posso estar a ver vídeos no YouTube de
qualquer tipo de tema, isso para mim é pesquisa. É pesquisa para me inspirar, para ver novos temas, novas formas de abordar um tema, de fazer outro tipo de vídeos sobre outro tipo de coisas. Ver vídeos é pesquisa. Eu inspiro-me imenso em vários youtubers que eu sigo. Há muitos temas que eu gosto de trazer aqui ao canal porque vi lá fora e acho que vocês poderiam gostar de ver aqui no canal também, abordado por mim, que eu acho que é sempre uma coisa que difere completamente. Se eu agarro num tema e faço um vídeo sobre esse tema, se outra pessoa agarrar no mesmo tema, vai ser uma coisa diferente, porque é outra pessoa com outro ponto de vista a agarrar nesse mesmo tema que eu agarrei. Por isso, eu gosto imenso de, às vezes, me sentar e de ver vídeos do YouTube, de todo o tipo de vídeos, para me sentir inspirada, e muitas vezes eu estou a ver um vídeo e estou a pensar, espera lá, eu gostava de fazer um vídeo deste género, e agarro nesse tema ou nesse vídeo e mudo um bocadinho o formato, faço assim uma adaptação Rita Serrano, e às vezes, muitas vezes, são assim uns vídeos muito bons que saem, que eu gosto imenso porque realmente foram inspirados naquela coisa e eu agarrei, alterei, modifiquei e tornei numa coisa minha. É uma coisa que eu tenho alguma pena, porque pronto, nós não estamos, sei lá, não estamos nos Estados Unidos ou não estamos no Brasil, portanto, é uma coisa que nós temos de ter mais cuidado, pelo menos eu acho que aqui em Portugal temos de ter mais cuidado, que é, eu tenho de me censurar bastante. Eu, na minha vida normal, não tenho, pá, é assim, eu não estou a dizer as neiras de 5 em 5 segundos, mas eu digo-as, elas saem, eu faço parte do meu diálogo, uma asneira aqui, uma asneira ali, uma boa entoação para terminar uma frase, assim, com emoção, mas cá em Portugal não é uma coisa muito bem vista, porque se vocês verem vídeos brasileiros ou vídeos americanos, eles dizem essas coisas como se nada fosse, não tem problemas nenhum, faz parte do diálogo deles, faz parte do discurso e dá imensa piada àquilo que eles estão a dizer. E eu tenho, por acaso, tenho alguma pena de não poder incorporar isso de alguma... não poder incorporar de tudo, pronto, não posso dizer uma... nem estou a, não estou a dizer os palavrões tipo mais chatos, estou a dizer assim um... porra! Pronto, assim de vez em quando, não fazia mal a ninguém, mas não posso dizer porque tenho que ter cuidado com quem está a ver desse lado. E os portugueses não levam isso muito a bem, portanto, eu tenho de me censurar. Esta foi uma das mais complicadas, porque eu sempre fui uma pessoa que se deu muito melhor com homens do que com mulheres. Eu sempre na escola, como no secundário, como em minha faculdade, que a minha faculdade é predominantemente homens, por isso eu estou mais habituada a lidar com homens, tive de me habituar a viver num mundo de mulheres, para mulheres, feito por mulheres. Portanto, foi um ambiente que eu tive de me habituar ligeiramente, porque não estava muito habituada a esse ambiente. É um ambiente bastante diferente, onde as participantes têm pontos de vista diferentes e maneiras de agir diferentes e reações diferentes. Portanto, eu tive também de adaptar um bocadinho o meu discurso e a minha personalidade a esse tipo de interações. Estamos quase a acabar, eu sei que isto é uma lista grande, mas a penúltima coisa que eu queria dizer aqui é a maquilhagem. Eu, antes de começar o meu canal, aliás, mesmo foi porque comecei o meu canal, que me comecei a maquilhar. Antes disso, eu usava zero maquilhagem. Zero, zero, zero. Se tanto usava tipo um batom aqui, ou um lápis na linha d'água ali, mais nada. Eu punha zero maquilhagem na minha cara. Portanto, eu não sabia maquilhar, eu não sabia o que era preciso pôr na cara, mas quando comecei a gravar, percebi rapidamente que precisava de me maquilhar. Por mais que a minha pele realmente é uma pele boa, mas para gravar era preciso ter assim um bocadinho mais do que só uma boa pele, porque a câmara agarra tudo. Portanto, eu tive de me habituar a maquilhar, tive de fazer pesquisa, tive de perceber o que era melhor, o que era pior para a minha pele, para gravar vídeos, porque vocês estão a ver a minha cara e em pessoa isto está muito mais produzido do que vocês veem, porque a câmara come muita maquilhagem. Portanto, eu tive de me habituar e tive de aprender a fazer maquilhagem normal para sair de casa e para ir, sei lá, a eventos ou reuniões onde eu tenho que estar mais arranjada, tenho que estar um bocadinho mais cuidada, ou maquilhagem para vídeos, que aí sim é tipo maquilhagem que não é bem aquilo que eu quero usar no dia-a-dia. Eu não gosto muito de sair de casa com a maquilhagem que eu faço para os vídeos, mas às vezes tem de ser, mas não é muito agradável. E por último, que é um bocado a coisa que mais mudou e que continua a ser estranho, passado quase 3 anos, que é, eu tenho de explicar a toda a gente o que é que eu faço. Ninguém
fora deste mundo de YouTube e de influenciadoras, percebe qual é que é o meu trabalho, qual é que é o nosso trabalho. E quando eu digo que sou YouTuber e hairstylist, toda a gente fica a olhar para mim e diz, desculpa, como assim? Não estou a perceber. Principalmente porque eu tirei o meu curso de Engenharia Informática, portanto, as pessoas ficam ainda mais confusas com isso. Eu tenho sempre de explicar o que é que eu faço, porque é que eu faço, como é que eu ganho dinheiro, como é que eu faço as coisas, como é que este mundo funciona. Que eu acho muito engraçado, só que às vezes é um bocadinho cansativo de estar sempre a explicar, mas uma coisa digo, até agora sempre foram pessoas genuinamente curiosas com este mundo, nada a olhar para mim de lado do género, o quê? Tu foste para isso? Não estou a perceber. Sempre foram pessoas que tinham imensa curiosidade em saber como é que este mundo funciona e sempre acharam fascinante aquilo que nós fazemos e como é que nós fazemos e como é que este mundo, tipo, novo funciona. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo, espero que tenham achado fascinante esta minha lista de mudanças desde que eu comecei aqui no YouTube. Realmente tem sido uma viagem muito engraçada, muito curiosa, mas eu estou muito feliz por ter tomado esta decisão de embarcar pelo YouTube. E pronto, eu só espero daqui para a frente continuar a crescer convosco e vocês cresçam aqui comigo e juntem-se mais a nós. Portanto, antes de nos irmos embora, não se esqueçam, subscrevam o canal se ainda não tiverem feito, é muito importante. Sigam também pelo Instagram para ficarem sempre a par de novos vídeos. E por hoje é tudo, eu espero que vocês tenham gostado. Beijinhos, até ao próximo vídeo.